Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam todos bem aí de casa. A tia Vanessa está bem e com muita saudade de vocês. E hoje, segunda-feira, na nossa aula de português, nós teremos uma grande novidade. Mas antes da gente começar a nossa aula, vamos cantar uma música junto com a tia? Uma música de acolhida do nosso bom dia. Bom dia, coleguinhas, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinhas, como vai? Agora nós vamos apresentar a nossa aula de hoje. Quem aí já está ansioso? Hoje, na nossa aula de português, nós vamos apresentar, nós vamos conhecer uma letrinha nova, que é a nossa vogal E. Vamos todo mundo dizer junto com a tia, para a gente aprender a nossa nova letrinha, é a vogal E. A vogal E, ó, é de estrelinha. Olha só que lindo!